12h30 no relógio da matriz do Bom Jesus dos Aflitos, são 12h30. Começa agora mais um programa Meio Dia Agreste. Hoje é sexta-feira, 13 de dezembro, dia de Santa Luzia. Hoje é aniversário, 107 anos de Gonzaga. 107 anos de Luiz Gonzaga, se estivesse vivo, ele que é de 1912, né? De 13 de dezembro de 1912. Então, um programa totalmente especial. E a gente dedica ao grande Gonzagão, né? E também a Santa Luzia, né? Que ele veio, Luiz Gonzaga vem exatamente por ter nascido no dia de Santa Luzia. Então a gente começa esse programa, é especial. Hoje seria entrevista com a prefeita Débora Almeida, mas ela ainda está se deslocando, Madrid, São Bento do Luna, que esteve representando o Brasil, não só São Bento do Luna, mas todos os prefeitos do nosso país, né? Num congresso internacional, ao lado de senadores, deputados, o próprio presidente do Senado estava lá. Então, quem vem para cá é a nossa querida, eterna professora e secretária de Educação, professora Miriam. Boa tarde, prazer recebê-la mais uma vez aqui. Boa tarde, Motinha. Boa tarde a todos que nos acompanham, né, nesse momento. Boa tarde a todos os profissionais da educação que também estão nos acompanhando nesse dia. Enfim, toda a comunidade, né? E um grande abraço. Desde já a gente agradece a oportunidade de mais uma vez. E eu acredito que seja a última desse ano, não é? Né? Eu acredito que sim, porque outros secretários devem, né, estar aí na agenda de dezembro, mas eu acredito que é uma oportunidade muito interessante da gente estar conversando e colocando em dias, né, todas as nossas ações, enfim, trocando aqui experiências e a gente se encontrar inteiro dispor para a gente conversar um pouco sobre a nossa educação e o que nos espera em 2020. Oh, e é sempre uma aula, né? Recebê-la aqui é sempre uma aula para a gente, que é seu eterno aluno, tanto certo. Eu como Fernandinha, que está aqui, que tivemos a oportunidade de estudar, Risângela, que está em casa, Naldinho, não sei se foi aluno também da professora. Foi não, Miriam. Infelizmente não foi meu aluno, olha, tá vendo? Só faltou ele, né? Então eu quero, aproveitando, ontem eu levei um puxão de orelha, né? Que o programa é transmitido pela Rádio São Bento FM, pela TV SB1, pela TV Diário, blog Jardim do Agreste, que o Genesi e outros. Oh, eu tô transmitindo, se você não falar hoje eu lhe pego. Pronto. Então, Genesi, um grande abraço. Um abraço também, Genesi. Também ele que estudou muito tempo no estadual junto conosco. Isso. Professora, para começar, queria lhe perguntar o seguinte, nós temos até uma hora da tarde, né, via rádio e internet, se passar um pouquinho, aí a gente fica só internet. Mas o interessante é que a gente vá até meio-dia, até uma hora para pegar o rádio, né? Se conseguir, para as pessoas que estão ouvindo em casa. Os estudantes de pré ao segundo ano, eles realizaram recentemente as avaliações do programa Ciclo Alfa. Isso. Qual a importância dessa ação no município, né, de trabalhar esse ciclo alfa? Eu não sabia, de alfabetização a segundo ano. São os pequenininhos. Isso. Nós, quando iniciamos em 2013, foi feito todo um trabalho, né, com os alunos do terceiro ao nono ano, juntamente com o Instituto IQE. Então, as formações dos professores, enfim. E nós notamos que precisávamos também fazer um trabalho com desde a alfabetização, ou melhor, desde a pré-escola até o segundo ano, embora nós tivéssemos o programa também, o IAB. E a formatação do IQE, ela trouxe para a gente uma possibilidade de fazer da mesma forma com os professores que as formações, enfim, a interatividade, também fazer com o IQE. Então, neste ano, né, que de 2019, nós estamos fazendo um trabalho junto ao IQE, que a gente chama de ciclo alfa, que faz parte das formações com os professores da educação infantil ao segundo ano. E, paralelo ao programa municipal Ciclo Alfa, através do Instituto IQE, nós também estamos trabalhando com o programa Criança Alfabetizada, que esse aí é uma adesão que a gente fez junto ao Estado, né? Então, são dois programas fortalecendo essa base da educação infantil e das primeiras séries, do primeiro ciclo. Então, esses dois trabalhos são muito importantes para que a gente cada vez mais, né, fortaleça a base e tenhamos
mais alunos bem-sucedidos, né, no decorrer de toda a trajetória. Como a gente está vendo aí, São Bento realmente em outra dimensão. Muitos alunos sendo aí agraciados com medalhas, como a gente vai falar daqui a pouco, né? Muitos alunos sendo aprovados nas seleções das escolas técnicas, né? Aqui da Eduardo Campos e futuramente também na Federal, na Escola Técnica Federal. Enfim, há hoje um motivo de alegria a gente perceber a evolução da educação e também o entusiasmo desse aluno, né? A alegria dos pais em ver seus filhos sendo reconhecidos, tendo esse mérito. E, sem dúvida, o trabalho engajado de cada professor, porque, por mais que a gente tenha programas, a gente tem uma equipe, né, técnica da Secretaria de Formadores. Quero mandar um grande abraço à professora Mary e à professora Célia, que estão coordenando essa parte de ensino, juntamente com todos os formadores, e junto aos nossos professores que estão nas escolas e coordenadores, e, enfim, todos os professores, junto com esses programas, eles fazem a diferença na vida desses estudantes. Então, esse programa específico, o Ciclo Alfa, ele é um programa específico para a gente melhorar ainda mais a evolução desses alunos, porque você dando uma base, você vai ter melhor formação futura, né? E mais do que nunca, a gente hoje pode dizer ao grande compositor, poeta, músico, dentista, né, médico, que é o Grandão de Valença, quando ele dizia, perpassou o hino, quando ele dizia, veja São Bento em outra dimensão, nós estamos vendo São Bento. E você vê algumas postagens, assim, até nas falas, nos discursos, que de fato é visto São Bento de outra, por outro ângulo, em outra dimensão, porque tem coisas que estão acontecendo, não só na educação, mas eu tenho que falar de educação, que a gente fica assim muito alegre, muito contente com a evolução dos índices, né? Com a evolução desse trabalho, um trabalho muito bem feito nas escolas. Você chega, os alunos, nas conclusões que nós estamos participando, os oradores, né? Show. Cada dia melhor. E você vê assim, poxa vida, são alunos de 14, 15 anos, né? Dando o seu melhor, fora as escolas, né? As turmas menores. Então, realmente, há um engajamento, uma modificação, uma forma de olhar a educação diferente, noutra dimensão. Então, a gente vê perspectivas, né? Muito interessante, por isso que a gente não se cansa de dizer que, de fato, São Bento a gente está vendo em outra dimensão. Pois é. Então, para melhor, né? Pois é, muito melhor. E abração ao grande Leone, né, essa esposa Glória, que se assiste, eles estão no Recife, nos assiste pela internet, ela que foi professora também, abração. Professora, as avaliações bimestrais, né, que encerram o ano letivo, elas são unificadas. Isso. E essas avaliações, a senhora entende que foram um grande avanço para contribuir, sim, nesse crescimento também? A gente fala muito no texto da atividade do professor, entendendo que essas aulas são para organizar, né, a melhor ainda mais as nossas aulas de sala de aula. Mas, mais do que isso, também existe nessa porcentagem encontros coletivos. Nesses encontros coletivos, nesses encontros de formação, foi possível se montar um banco de dados, não só de português e matemática, porque inicialmente a gente começou com a formações, juntamente com o Instituto, né? Mas hoje nós temos um banco de dados dos nossos professores formadores, junto com os nossos professores que estão em sala de aula, que se reúnem mensalmente nas formações e eles param para estudar, para unificar o currículo e também para unificar as provas. Então, a mesma prova de português, de matemática, também é a mesma prova de geografia, de história, para o município todo. Isso aí já é um trabalho do município. Então, o município que constrói esse banco de dados, o município que elabora, forma uma comissão de professores, eles estudam quais são as questões que devem, né, que eles trabalharam, quais são as questões. Então, é um trabalho de formiguinha, mas ao mesmo tempo um trabalho integrado. Então, as avaliações unificadas também é um marco na educação, da junção de todos os professores, né? De todos os professores, estejam na coordenação, estejam na direção, estejam na secretaria como formadores e estejam em sala de aula. Então, a contribuição desses professores, eles formaram um banco de dados, né? Então, eles têm lá N possibilidades de montar uma avaliação. Depois que eles montam a avaliação do bimestre, a gente manda para a gráfica e essas provas chegam até as nossas escolas e, digamos, hoje tem avaliação de geografia, amanhã de história. Então, a mesma avaliação aqui do Cônego
é a mesma lá da escola da Pimenta, por exemplo. Porque antigamente tinha assim, uma tradição, isso que a senhora está dizendo, o seguinte, a pessoa dizia, não, eu vou levar meu menino para estudar na rua, porque na escola tal, lá na rua, isso, o ensino é melhor. Isso. E hoje, no caso, com essa unificação, as provas são tanto faz o menino está no Cônego, como ele está lá no Tamanduá, ou está aqui em Espírito Santo, ou na Pimenta, a prova é a mesma. É a mesma. E baseado, claro, num estudo que é feito com todos os professores dessas áreas. Todos os professores. Então, a gente tem bancos de dados de professores de história, tem reuniões de professores de história, e assim, eu quero, nesse final de ano, né, externar o meu agradecimento, minha eterna gratidão mesmo a quem está professor, não só os profissionais, mas quem está professor, esteja na função, ou sala de aula, ou na formação, porque através de vocês, nós, São Bento, nós temos hoje um banco de dados, nós temos condições de fazer uma avaliação unificada, que antes só eram as avaliações externas. Então, tem a avaliação externa, a do SAEB é unificada, a do SAEP é a mesma que aplica em todo o estado. E nós temos uma municipal. E qual é a diferença? A diferença é justamente isso. Nós nucleamos as escolas para que a gente pudesse dar mais condição ao aluno e também ao professor. Porque, às vezes, eu sou professor de duas escolas, eu tinha que fazer dois tipos de prova, né? Porque eu não conseguia alcançar determinado conteúdo aqui nem aqui. Mas agora não. Eu sei que eu tenho um rol de atividades, né? Eu sou, digamos, a gente conversa sobre essas orientações, a gente fala de formação, mas há uma troca de experiências nos encontros de formação, e isso facilita muito, até chegar na avaliação. Então, isso é um outro marco que a gente pode estar imprimindo graças a cada professor que abraçou essa causa. Porque eu tenho certeza que o professor está feliz de estar tendo uma possibilidade de fazer uma prova unificada, né? E uma prova que tanto aplica no espaço urbano quanto no rural, para não haver mais essa distinção. Agora, as oportunidades são iguais para todos, né? Então, tudo é que você vai, você vê nitidamente os alunos sendo, digamos, aprovados, né? Alunos destaques, a gente vai ver aí nas medalhas, tanto do espaço rural quanto urbano. Então, para acabar essa diferença, né? Ah, eu moro no sítio, né? Não, você mora no sítio, você tem uma escola de qualidade, você tem condição de chegar lá. Nós temos uma aluna, né, que está indo para a Inglaterra, e hoje ela é aluna da ETE, ela estudou na escola lá da Muzelinha, né, Zacarias Simão, depois ela foi para Jurubeba, lá para a escola Dr. Laurino Lins, e hoje, né, está se organizando para janeiro, juntamente com outros alunos do estado, para a Inglaterra. Quer dizer, é motivo de muito orgulho a gente ter gente, né, que, independente digamos, da condição que foi dada, né, se estudou em escola muito seriada, não, mas ela quis aprender, teve a oportunidade, abraçou e chegou lá. Deixa eu mandar um abraço aqui à Maria Lúcia, que está assistindo a gente aqui. Certo. A Rafa Silvestre, ele está dizendo assim, boa tarde, meu amigo Motinho, a educação de São Bento está de parabéns. Rafa é lá de Queimada Grande. Nós estivemos lá, né, na formatura. Isso, uma formatura, linda, uma festa muito bonita. Muito, um abraço lá a todos que fazem aí a escola de Queimada Grande. E a dona Maria Luísa, que é a dona Luizinha, que é a mãe de Jane Kelly, que é o nosso programa. Certo, um grande abraço. E a minha mãe também, está nos ouvindo, quero mandar um beijo grande para minha mãe. E desde 8 horas que ela ligou a rádio, diz a minha filha, viu? Tá vendo? E eu estava fazendo a filmagem lá em Queimada Grande, ela dizendo... Vou ficar chique aqui assim, ela está me acompanhando, né? Aqui. E fazendo, visitando as escolas, conhecendo, porque ela vê tanta dedicação, ela disse, eu vou conhecer um pouco as escolas, né? Tá vendo? E tem sido uma experiência muito, muito proveitosa, tanto enquanto companhia, né? Quanto também para ela conhecer um pouco mais da cidade dela, né? Porque ela é daqui, foi morar no Rio, agora retornou, enfim, tem um tempinho. Deixa eu sair de Queimada Grande e ir lá para Pimenta com o professor Jobson, que está lá. Um grande abraço, Jobson. O governo Débora Almeida, a secretária Miriam, possibilitaram igualdade de aprendizado para os estudantes do espaço rural. Isso. Auricélia Lemos, parabéns, Miriam, por conduzir tão brilhantemente nossa educação. Então, obrigado. Beijo, Auricélia. Beijo também, Jobson, professores, pessoal, coordenadores aí, diretores, tudo aí acompanhando. Todo mundo ligado. Parabéns a todos que estão... E parabéns a vocês também, porque sem vocês, né? Exato. Essa educação, quando a gente recebe parabéns e devolve parabéns a vocês, exato, porque é trabalho de formiguinha mesmo. É o trabalho do gestor, é o trabalho do coordenador, do professor que está em sala de aula...
do formador que está lá na secretaria, enfim, de todos nós. Porque um ponto interessante, muito interessante de se falar é o seguinte, a senhora junto com a prefeita isso. Débora, vocês e a equipe da secretaria pensaram no projeto, né, da educação, como deveria ser feito, mas precisa que o professor compre sem a ideia, dúvida. Vista a camisa. E eles vestem a camisa. Com certeza. Quando a gente elogia a educação, que é um ponto que eu deixo aqui a todos vocês que estão em casa, quando nós, comunicadores, blogueiros, são vários, eu estava citando antes, Naldinho, os blogueiros, os vereadores, a população, quando nós elogiamos a educação de São Bento do Mundo, quando a educação recebe um prêmio, todos são premiados, está ali a prefeita recebendo. Quando você, eu ou qualquer um, critica a educação, você não está criticando a secretária nem a prefeita, não. Mas também todos que fazem essa educação e de uma forma errônea, né, porque você critica aonde não tem. É. Você coloca em dúvida o trabalho de profissionais que se dedicam tanto e a gente está vendo aqui números. Números não mentem e, como eu disse a você, a gente está vivendo um momento muito especial nesse sentido, porque nós estamos, todos nós, estamos vendo a educação com esse olhar que tem que ser feito, independente de nossas posturas, dos nossos valores, das nossas posturas, digamos, até partidárias, por que não dizer, em primeiro lugar está a educação, né, dos nossos alunos, dos nossos filhos, né, e esse trabalho é um trabalho coletivo mesmo. Eu mesmo estou muito feliz com todos os professores, né, os professores veteranos, se eu posso chamar assim, os professores que estão chegando, todo mundo na sua contribuição e de forma muito integrada, né? Então, a gente tem excelentes encontros, excelentes informações. Nós temos vários também grupos, né? E as postagens, né, dos professores felizes, fazendo esse trabalho com os alunos. Então, por isso que eu digo que a gente está vivendo um momento importante, demais, né? De trocar experiências. Na realidade, nós estamos trocando experiências com os nossos professores que têm uma bagagem muito grande. Mês de dezembro é mês de Saeb. Sim. Já foi aplicada a prova? Na realidade, foi novembro, né? Foi dia 28 de novembro. E nós fizemos o Saeb em outubro, né? Que é a nacional, né? Acontece a cada 2 anos. E o Saeb é a cada ano, né? Que é o sistema estadual, e foi feito agora em novembro. Como é que está a sua expectativa para as notas já saírem? Não. Vai ser positivo? Expectativa sempre positiva pelo trabalho, como eu estou dizendo, engajado, dessa nossa equipe, né? Nossa equipe, que eu digo, os educadores de São Bento do Mundo. Mas a senhora sabe que é uma avaliação estadual. Agora, é uma avaliação estadual, mas é uma avaliação... Tem frio na barriga? A gente tem frio na barriga, porque é uma avaliação, né? Mas a gente está muito confiante no trabalho que foi realizado, né? Continua sendo realizado com esse respeito, com essa, né, firmeza. E quando a gente percebe que os alunos gostaram da avaliação, é sinal que a gente... vai atingir, sim, se Deus quiser, a nossa meta, né? E outro ponto muito interessante que a gente discuta aqui é o seguinte, eu já ouvi de pessoas do Poder Legislativo questionarem o que a gente diz aqui no conceito de várias secretarias, mas também da educação. E aí é onde a gente vem essa discussão. Não é só a avaliação, a gente acabou de falar da avaliação municipal. Isso. Mas a avaliação estadual vem aí também e mostra a mesma coisa. Isso. E vem a avaliação nacional e mostra a mesma coisa. Então, quer dizer que o caminho é esse. Não vê quem não quer. Ou não quer ver, ou quer fazer quem não vê. Você vê que há, digamos, o reflexo de um trabalho de união, né, no município, uhum, um trabalho concentrado, ele reflete na avaliação externa e na nacional. Então, não é por acaso. Não é só é a externa. Sinal de um... Não é só não externa. Ou só a interna, né? Porque não é só a interna. Então, a partir... ego quando nosso, você... Mas... Vou voltar agora até para a pergunta. Qual a importância de uma avaliação unificada? É isso. Você conseguir avaliar, você conseguir unificar a municipal, você está preparando ele para estadual e para nacional. E qual é o ganho disso? A melhoria da qualidade de ensino e a garantia que a gente está oportunizando esse aluno, seja da escola que for, seja a escola situada em que região for, a mesma oportunidade. Agora, nós sabemos que cada um tem um grau de aprendizagem diferenciado, sim, sim. Então eu gosto mais de determinada disciplina ou não, mas as oportunidades estão sendo dadas no mesmo patamar. E é isso que a gente, é o direito à educação está sendo... mantido, garantido realmente em São Bento do Una quando a gente se trata de qualidade.
né? Principalmente é. Qualidade. A gente está dando qualidade a todos. Agora você, uns vão, digamos, segurar aquela oportunidade e ir mais além. Outros param por ali, mas a consciência tranquila que está sendo dada oportunidade a todos. Pois é, Eduardo, costumava dizer muito isso, Eduardo Campos, Eduardo fica tão ímpio, o pessoal pensa que é o meu vizinho. Eduardo Campos Eduardo costumava Campos. Dizer tanto isso, o ex-governador, o doutor Arraes, eles questionavam o seguinte, que as pessoas precisavam era de oportunidades. Isso. Porque o que diferencia a professora Miriam da minha pessoa, de Naldinho, de você isso. que está em casa, é a informação que cada um teve, isso. né? A oportunidade que ela teve de ter aquela informação, de estudar. Isso. E aí, esses projetos, esses planos, faz com que a oportunidade seja para todos. Aqueles isso. que abraçaram, claro, vão se destacar, como nós temos vários alunos de escola pública fazendo medicina. E não é medicina em faculdade particular, não, é em faculdade federal. É faculdade gratuita, que era sonho de rico. Quero que o Eduardo dizia, eu fico feliz quando no Brasil tivermos na mesma sala de aula o filho do rico e o filho do pobre, o filho do político com o filho do gari, o filho da empregada doméstica com o filho do ministro da justiça. Todos tendo a mesma oportunidade. Então... Oportunidades, né? E abraça essa oportunidade ou não, aquele que quiser, mas a consciência tranquila de que está sendo feito o máximo, né? Então não é, não estou, nós vamos dar só ênfase só a uma escola, a um setor, não. A todas. A né? Por isso, essa formação unificada, essas avaliações unificadas, essa por nucleação. Isso a nucleação. Essa nucleação, a qualidade dela é isso, ela é essa previsão mesmo, da gente poder conseguir conciliar uma formação com os professores, conseguir conciliar uma série de ações, que a gente, mais na frente, a gente vai ver o retorno disso. A gente já consegue visualizar quem trabalha com educação, mas mais na frente, outras pessoas vão conseguir também visualizar a importância do que está sendo feito hoje na educação. Pois é, nós falamos da escola do município, o projeto municipal, também do projeto estadual, e vamos agora para um projeto dos projetos nacionais, porque aí é outro tipo de avaliação, é outro projeto que também vai refletir se a escola, se a educação do município, se ela está num bom caminho. E aí foi divulgado já o resultado da Olimpíada Brasileira de Matemática nas escolas públicas, da Olimpíada Brasileira de Astronomia e Astronáutica. E tem estudante que se destacou aqui com medalhas e menções. Tem uma ideia de um número de estudantes que foram homenageados com medalhas e menções e de regiões, por exemplo? Não vou perguntar de escola, que pode ser muito difícil, mas regiões, cidades, zona rural. Teve alunos assim que foram premiados esse ano? Bom, na OBA, né, Olimpíada Brasileira, estou pegando aqui uma cola porque são muitas informações, né? Posso, né, deixar. Nós tivemos 19 medalhas, né? Hã? Que é a Olimpíada Brasileira da Olimpíada. Foram 19 medalhas. Então, Olimpíada Brasileira da Astronomia, né? E Astronáutica. Então, essa é uma Olimpíada Nacional. Então, 19, né, alunos já conseguiram as suas medalhas. A outra Olimpíada Nacional, essa que essa é mais conhecida, essa é da Astronáutica. Astronáutica. Da Olimpíada Brasileira da Astronomia e Astronáutica. Agora, a UBMEP, que é a mais conhecida, que é a Olimpíada da Matemática, também tivemos medalhas, né? Tivemos menções honrosas, que quando o aluno não chega a ser medalhado, ele consegue uma menção, que é uma digamos assim, uma definição de dizer, olha, você está bem próximo da medalha, mas você também merece... Né, receber um destaque, você foi destaque. Aí ele ganha um certificado. Isso, ganha um certificado. Então nós tivemos duas medalhas, né, prata e bronze, na OBMEP Nacional. Prata esse e bronze? Ano. Isso. E tivemos 20 menções honrosas e uma escola premiada. Então tudo isso na OBMEP, coisas que a gente conseguia, meu Deus, um, dois, né, isolados, menções honrosas também, eram poucas. Então, no decorrer, na trajetória da educação, a gente vem realmente vendo São Bento em outra dimensão. Então, os alunos recebem medalhas e legal é na conclusão, porque não só acontece a conclusão, os diretores falam dos seus índices, os diretores fazem, digamos, a homenagem a esses alunos, estejam eles concluindo ou não, os pais estão lá. Então, é um momento assim, muito legal de a gente estar falando, né? Que o aluno está sendo condecorado, seja com a medalha, seja com a menção honrosa, uma certificação. Então, é um momento assim, ímpar que nós estamos vivendo. E isso é fruto de quê? Dessa unificação, desse trabalho conjunto, desse trabalho coletivo, desse pensar junto, desse pensar, não só pensar no momento e agora, mas pensar no futuro,
Como é que a gente pensa a educação? Dessa forma, replanejando, reorganizando, né? Então, muita coisa está acontecendo graças a esse pensamento coletivo de qualidade. Então, a gente está. Todos os esforços estão sendo, né, envidados para que a gente possa ter, qualidade sempre e para todos. Para todos. Te agradecer aqui, eu esqueci de conhecer o programa, atrás eu esqueci de falar aqui da Motopeças mais barata, porque senão meu cunhado vai me pegar, que é do Dr. Show aqui do Sim, lado. sim, É sim. só, meu cunhado, Pessoalmente. irmão de Risângela, só a Motopeças mais barata, vende peças e acessórios mais baratos para sua moto. Uma organização do Dr. Show e Família fica aqui ao lado da TV SB1, ao lado entre a padaria Dona Lídia e a TV SB1, aqui na rua Milton Paiva. Também de Darinta Confecção. Lá é Black Friday o ano todo. Na hora de fui lá comprar aquele sapato, que é 200, comprou por Olha aí, 50, tá tá vendo? vendo? Tá mais brilhoso do que Muito bom, muito bom, a muito bom, muito bom. sua ali. Então, voto com essas mais barato. E do Colégio Cristo Rei, que está com as matrículas abertas, aí em nome de Adriana e Dona Lita, né, com um espaço amplo, bem estruturado e com os professores especializados, Colégio Cristo Rei. 12 horas e 55 minutos. Professora, a gente falou tanto aqui em avaliação, chegou a Sim. avaliação, avaliação, mas também estamos num período de festas, Certo. conclusões chegaram. Tem ideia de Isso. quantos alunos nossos, vamos dizer nós, que eu faço parte aqui no governo, quantos estão indo para o ensino médio, acabando esse primeiro ciclo de educação? Mais de mil alunos, Mais de né? mil? Mais de mil alunos a gente está aí Oh, meu amor. entregando, né? Ah, rapaz. As escolas do ensino médio, né? É porque. Isso dividido em todos, no caso, técnica. Isso. Porque a gente tem aqui, os alunos de nonos anos e também tem deséges, né? Então, a gente chega próximo a 1.000 alunos e nessa perspectiva as festas estão sendo fantásticas, né? Porque nós passamos já pela Queimada Grande, passamos pela escola Esther Siqueira, que onde foi lá no Congo, já visitamos também a conclusão, participamos da escola Manuel Rodrigues Arcoverde, que foi lá no sítio Passagem, né? Passagem. Passou na décima companhia. E estivemos também com a escola da Jurubeba, na quadra da Jurubeba. Então, fizemos quatro Lá é noites. doutor Laurinho. Doutor Laurino Doutor Laurinho, Lins, isso. Laurinho. Então, as quatro, muito bem, né? Quero parabenizar e agradecer a receptividade. Assim, muita gente, né, nas conclusões, as festas belíssimas, esses alunos sendo laureados, né, com medalhas, enfim. E não só o destaque nacional, mas destaque municipal também no concurso literário, nas Olimpíadas Municipais da Matemática. Então, tem sido um momento assim de muita acolhida, né, e de muita felicidade. E hoje, né, não esquecendo que hoje nós estaremos participando da conclusão da Leneta Ponte Sintra, que vai Eita. estar lá no Know-How. Então, lá para as 7 horas, 7h30, Vai até né? quando as conclusões, Vão até o dia 22. professor? É 22. É, termina Opa. com a escola do Tamanduá. Ah, chique. Você Isso. encerra com ela, É, né? as aulas terminam na próxima sexta-feira, né? Aproveitar que a rádio ainda está, né? Depois a gente fica pelo Face, nem todo mundo acompanha. As aulas vão até o dia 20, certo? No dia 20 a gente encerra com o quiosque natalino, Eita, certo? Aqui na festão. praça, todos os projetos de música, com todos os anos a gente faz. E as conclusões vão até o dia 22. Então a gente tem o aniversário de 40 anos da Escola em Poeira no dia 21. E no dia 22 a gente encerra com o Tamanduá. Porque geralmente a gente encerra tudo no dia 20. Mas por um motivo de festa, né, de 40 anos de uma escola, então a gente abriu exceção. E no dia 21 tem a em Poeira. E no dia 22 tem a Escola Tamanduá. Então até o dia 22 a gente tem conclusão. Tá Né? vendo aí? Então tem festa. Eu quero. Só falta 2 minutos para encerrar aqui pelo rádio, então já vou encerrar. Já está nos estúdios lá da São Bento FM, nós estamos no centro, no estúdio da TV SB1, mas lá no estúdio da São Bento FM, Naldinho já está ali recebendo a mensagem no ponto ali de João Luiz, que já está lá Zé Avelino e Cafu. Então vai encerrar por aqui. Você que está nos ouvindo pelo rádio, você vem para o Facebook da TV SB1, na TV Diário, para o Jardim do Agreste, o pessoal compartilhando, vem para o Facebook e vai comentando como o pessoal que está comentando. Você é professor, você é coordenador, você é pai que está nos ouvindo, venha para o Facebook, TV SB1, você procura aí, venha nos assistir, tem mais perguntas aqui. Então, brigadão, professora. Obrigado, abraço ao pessoal que está em casa. Um abraço a todos, né? Desejando um feliz Natal e um abençoado ano novo a todos os ouvintes. E agradecer a vocês pela oportunidade de sempre estar aqui, né? Oh, gente, Trazendo informações. E desejo a vocês realmente um final de ano repleto de bênçãos. E que no próximo ano possamos estar aqui conosco, trazendo mais informações, né? E trazendo essa junção de coisas boas,
para que a gente possa fazer de São Bento Una cada dia melhor. Tá vendo aí? Então vai lá. Segunda-feira eu estou de volta pelo rádio. Um abraço, até segunda-feira. Você na TV SBU, já dividido a rede? Vamos lá, dividindo a rede. Pronto, dividida a rede, agora a gente está aqui só pela internet, continua aqui na TV SB1 e na TV Diário, aqui a gente agora não tem horário para parar, vai até aqui a pauta, tem perguntas, deixa eu vir para cá para a gente, é assim, diz, boa tarde Zé Mota, amanhã, ó, tomar uma, eu acho que é isso, pá. Ah, eles vão tomar uma aqui, ele nem bebe, sem vergonha. Genesi, vamos tomar um aqui na Oswaldo Maciel. Ah, é? Amanhã? Diz, Miriam, traga minha tia, que eu tô com saudade dela. Com beijão certeza, pra ela. Nós iremos, tá com certeza. Ah, é. E realmente é a conclusão da escola da UNO, né? É, no domingo do Espírito Santo, na segunda no Gama, terça, Pimenta, e assim, quarta, Cônigo. Não para, que é todo dia tem uma festa na comunidade. É, Cátia Almeida, isso é gratificante fazer parte da educação municipal em São Bento do Um abraço, Cátia. Ela faz um belíssimo trabalho lá, né, conosco, na creche de Queimada Grande, né? Então, forte abraço. Eliane está me lembrando aqui, Eliane Silva, disse, boa tarde, Motinha, merendeira e auxiliar de serviços gerais, também faz parte da educação. Com certeza. Certeza. Todos fazem. Quando a gente fala assim, um pouco mais do professor, porque a gente estava falando da avaliação. Mas, sem dúvida, a educação hoje encontra-se desse jeito, né, melhorando a cada dia, não pela ação só de um, de outro, mas pela junção. Porque, realmente, quem está na escola, recepciona esse aluno, recepciona esse professor, enfim, cria um ambiente, né, porque o ambiente da escola tem que ser salutar. Sim. A merenda da escola tem que ser salutar, o transporte tem que ser salutar para que essa criança chegue e tenha um aprendizado melhor. Né? E para que esse professor também possa produzir mais. Enfim, é a junção de todos mesmo. E sem contar com os pais, né? Porque também uma escola sozinha, né, também não faz um trabalho. É. Então a gente precisa dos pais e dos estudantes, é claro. Pois é, e que é a prova que o estudante, que a criança, ela fica na cabeça dela, ela recorda, ela lembra, leva com ela a importância de todos os profissionais da educação. Por exemplo, eu estudei no Conde João Rodrigues, quando era criança, e lembro de todos. Nas áreas, por exemplo, eu lembro das professoras, vou destacar aqui, eu não vou dizer todas, mas exemplo, a professora Miriam e Célia Regiane, por exemplo, que foi minha professora, sim, e Zomar, vou dizer aqui, todas são muitas. Mas eu também lembro do porteiro, lembro de Lomba. Com certeza. Né? Eu lembro do pessoal da cozinha, que era a Dona Socorro, que é a Neuza, que agora está no céu. E bem interessante o que você está falando. Ontem mesmo, uma das alunos, né, do Esther Siqueira, como oradoras, eles falavam justamente do que vai deixar saudade. E aí falava justamente da merenda, né? Não da merenda só, digamos, mas do gosto da merenda. Então, com certeza, todos nós temos merendeiras de qualidade, né? É, falava também da questão de como era aquele ambiente arrumado, cheiroso. Quer dizer, se você parar para analisar e escutar um discurso, eles estão homenageando a todos, aos pais, aos professores e a todos os funcionários. E é isso aqui que a gente está reforçando. Todos nós somos importantes, né, para construirmos e pensarmos a educação em São Bento. Tá vendo, Eliane? Eu lembro. Inclusive, faltou lembrar aqui, destacando um de cada posição. Zé Antônio na banda. Isso. E seu Wilson no ônibus. Né? Olha aí. Né? Seu Wilson, você fazendo aí um resgate de tantas pessoas importantes. Nós lembramos, sim. Então, veja, se eu lembro quando era criança, os alunos também. Lembram. Os secretários, os prefeitos, todos. Vocês todos são importantes, viu, Aline? Todos. Pode ter certeza. É, Elineide Vilela disse, Igor Lima Oliveira, meu afilhado, é estudante do Lenita, conquistou a medalha de bronze no nosso município. Muito orgulhosa por fazer parte da educação pública municipal de São Bento. Isso, tá, são dos alunos da UBMEP, né, os meninos que ganharam aí as Olimpíadas. A gente vai estar fazendo um destaque, né, digamos, estamos preparando a revista de 2019, deve estar saindo bem agora no iniciozinho do ano, né? Não, nós temos tanta coisa ainda para viver ainda, apesar de faltar 20 dias, né, para o ano, menos de 20 dias, mas nós temos muita coisa a vivenciar ainda na educação, então resolvemos, né, terminar a revista com o final do ano, e aí no iniciozinho do ano a gente está entregando a revista com essas menções honrosas, com fotos desses meninos maravilhosos, esses destaques.
e de todo o trabalho que está sendo realizado na educação, o trabalho dos conselheiros, né? Eu saí e deixei o Conselho Municipal reunido, uma reunião extraordinária para analisar lá junto com a comissão básica. Então, você vê que é todo mundo trabalhando. Todo é quem está na escola, é quem está na secretaria, são os conselhos. Eu quero mandar um forte abraço para todos os conselheiros, né, que nos ajudam a caminhar com a educação, né, do jeito que a gente vem caminhando. Que coisa boa. Abração a todos os conselheiros. Deixa eu mandar um abraço aqui a Jana Araújo. Miriam foi minha professora. Ótima pessoa. Parabéns. E um abraço. Gislaine Cavalcante, daqui, portanto, parabéns aos coraçãozinhos. Tá vendo? Que coisa boa. Eliane, agora, que questão, ela está concordando. Isso é verdade. É uma parceria. Pois é, todos são importantes. Todos. É um conjunto. Precisa dos pais. Que é um dos pontos mais importantes, os pais darem a confiança ao professor, darem a condição, amarem os filhos, estar junto. E também, mas claro, do professor, dos coordenadores, merendeira, todos são importantes. Fazer coisas boas é fazer coisas importantes. E não é demagogia, não. É realmente todo mundo na sua função, não é? Fazendo a sua parte para que a gente possa fazer o melhor, dar o nosso melhor e transformar aquela vida daquele estudante em dias melhores, porque as condições, né, hoje são tantas coisas difíceis, né, violência, aquela coisa. Sim. Mas na escola a gente tem que fazer de tudo para que aconteça digamos assim, um momento especial para esses alunos. Ambiente. E eu vou acrescentar, não é o trabalho também só da educação. A educação sem as demais secretarias também não conseguiria avançar. Então a gente avança porque a gente tem uma assistência trabalhando co-parceiro conosco. Sim. Com a saúde também co-parceiro conosco. E todas as outras secretarias, né, que ficam nos bastidores, como finanças, como planejamento, como administração. Então, um forte abraço também, eu queria deixar também para os nossos secretários, que não unem esforços, né, para que a gente possa estar trabalhando juntos. Secretaria de Cultura, né? Então, sozinho nós não poderíamos fazer um trabalho. Então, a gente tem, desde a nossa prefeita, que pensa todas as secretarias, que realmente enfatiza, né, que é a melhoria a cada dia. Mas, enquanto Secretaria de Educação, sem essas secretarias co-irmãs, nós teríamos muitas dificuldades. E a gente, quando traz aqui todos os secretários, a gente fala da importância de cada um, porque é exatamente isso. Fazer coisas boas é fazer coisa importante. Isso. Né? O vigia lá da escola, ou o guarda municipal, ou o policial que vigia, que toma conta com precaução, com cuidado, está fazendo uma coisa importante. O gari que limpa a rua faz uma coisa muito importante. O enfermeiro, o médico que atende, faz uma coisa importante. Isso. E quais sem elas a gente não poderia sobreviver. Não é? Então, todos são importantes nesse ciclo no governo municipal. Isso. E valorizados. Claro, quando a gente cita... como a professora diz, o professor, por conta da avaliação, está ali e não tem como citar todos os profissionais. Isso. Mas todos são importantes. E eu participava muito da reunião de secretário, quando estava, a professora Miriam ainda participa. E eu vejo a preocupação tanto de Débora como dos demais secretários. Sim. Com todos os profissionais. Como estão, como é que está o salário, como é que está a diária, como é que está o décimo que já foi pago. Isso. Né? Ótimo. Como é que a condição do motorista. Então, com tudo, a salubridade, tudo isso é discutido e dado importância. Essa reunião, né, que nós temos semanais, né, com a nossa prefeita, elas realmente impulsionam isso, essa visão do todo. Então, eu trabalho com a parte de educação, certo, mas eu tenho que ver também as demais e entender e compreender o que que elas estão fazendo que possa complementar ou o que que a educação também pode trazer. Então, esse é o trabalho de um gestor, é fazer essa condução. Claro que a gente percebe que há um investimento em educação, mas não quer dizer que as outras fiquem à mercê, pelo contrário. Mas o que que é prioridade? Né? Nesse momento, nós vamos priorizar a Secretaria de Infraestrutura. Enfim, todos nós temos essa reunião e é assim... É uma forma muito boa da gente trocar as informações, porque eu não sei muito da parte de cultura, mas naquele momento eu estou na reunião, presencio o que está sendo realizado, até como forma de informação para quem me perguntar e para mostrar que a gente realmente trabalha numa unidade. Graças a Deus a gente faz parte, né? Graças a essa nossa líder, a gente faz parte de um grupo bem unido. Né? Os secretários são muito unidos e pensam uns nos outros. Né? Quando nós estamos alegres todos. Juntos. Né? E a alegria não é só pela educação, é só pela ação. Então, é a alegria do todo, de todos. Né? É muito gratificante trabalhar com uma equipe que pensa na coletividade e não só
na sua pasta. Exatamente, isso é muito importante. Vamos lá, 1h10. Eu estou conversando aqui com a professora Miriam, que é a secretária de Educação aqui de São Bento do Mundo. Professora, todos os anos, muitos estudantes das escolas municipais, eles são aprovados na escola técnica, o governador Eduardo Campos. Existe um sistema de avaliação, isso, uma seleção, inclusive, muito complexo no estado e no país, porque essa avaliação se tinha um cuidado muito importante. Eduardo, quando deu a ideia de criar várias, Pernambuco é o estado que mais tem escola técnica, ele se preocupava, inclusive, se não me engano, botou uma cota, que tinha que ter um mínimo já para exigir. Que entrasse o aluno da escola pública, porque ele estava concorrendo com um aluno da escola particular. Em São Bento do Mundo, como é que está? A cota está ajudando para que esses alunos do município entrem? A cota não ajuda? A quantidade de alunos que entram nas escolas técnicas e de referências são maiores, são menores? Como é que está? Como é que a senhora vê? Como é que está o número esse ano? Desde o ano passado, né, esse assunto sempre vem à tona quando chega nessa avaliação. Eu posso dizer que hoje a cota ela atrapalha os alunos do município. Poxa. Inverteu, né? Porque se a cota existia justamente para poder garantir ou oportunizar que o aluno da educação pública ele tivesse iguais condições, foi ótima ideia. Mas hoje, em São Bento do Una, né, graças ao trabalho de cada um de vocês, graças aos estudantes também que vêm se esmerando, hoje ele atrapalha. Porque nós temos hoje um número maior, né, de alunos e por conta, digamos, de uma cota ou outra, hoje teria que terminar. Isso já foi pedido pela nossa prefeita. Isso é verdade. Para que a senhora não... Débora pediu ao secretário de Educação. Para repensar, pelo menos, a cota aqui em São Bento. Por quê? Porque não é justo, né? Você ter uma cota, você tem um aluno que ele já passou daquela média e ficar de fora da seleção, né? Então, hoje a gente tem... Cada ano a gente tem mais números de alunos. Então, até o presente momento, nós temos 228 alunos aprovados só para a escola técnica. Quer dizer, cada ano... Agroecologia e redes, 228. Cada ano mais alunos. Então, os alunos estão ficando muito preparados. Por isso, a nossa preocupação da unificação das escolas, né, da nucleação. Por isso, é nesse ponto que eu quero chegar. Para a gente ter alunos com esse potencial, não é que eles não tinham... Eles não tiveram oportunidade de chegar lá, certo? E agora eles estão tendo oportunidade de cada vez mais estarem preparados. E eu fico muito feliz porque nós estamos conseguindo visualizar isso, né? Então, é muito importante. Muitos alunos, então eu digo que hoje a cota atrapalha. Porque nós temos mais alunos do que a cota e que podem ficar fora do processo se for seguir o edital. Então, a gente pede, mais uma vez, que revisem, né, o edital, principalmente para São Bento. Não posso falar das outras secretarias, dos outros municípios, mas para São Bento, né, que passe de fato aquele que tem a melhor nota, né, independente de cota, porque os nossos alunos estão aí brigando mano a mano, sim, também desfazer do trabalho das escolas particulares, que fazem um belíssimo trabalho, mas hoje, né, nós estamos aí numa escola pública de qualidade em São Bento do Una, graças a você, pai, a você, aluno, a você, professor, a você, profissional de educação, a você, nossa querida gestora, né, maior, Débora Almeida, que vem investindo em educação, e é isso, investir não é só na questão financeira, investir esse olhar, ter esse olhar diferenciado. E nós estamos aí recebendo esses frutos já. Tá vendo? Ô, professora, eu vou fugir da pauta e das certo. Perguntas para falar um pouquinho de uma grande personalidade que a senhora leu, conhece, né, no Rio, foi... Político importante, ele militou, que é o grande Darcy Ribeiro. Professor, certo. Militou muito na política nacional, isso. Na época de Jango, depois no próprio governo, nos governos do Estado, no Rio. E ele se preocupava muito com a escola em tempo integral. Isso. Ele tinha uma preocupação, um projeto dele, que essa expansão de escolas em tempo públicas, integral. Né, era pública. Ele dizia que era o futuro. Eduardo provou isso em Pernambuco. E parece... O nosso município também está indo nessa linha. Já temos algumas escolas. Temos. Como é que a senhora enxerga com Débora a importância? Será que esse é o futuro, né? O caminho é esse para que possa melhorar cada vez mais? Pelo plano nacional, nós temos que dar continuidade também, porque nacionalmente a gente percebe que existe uma diferença quando o aluno está numa escola integral, né? Ele passa basicamente o dia não só tendo aulas das disciplinas obrigatórias, mas ele tem as eletivas, e é onde ele pode se desenvolver mais.
E, mesmo tendo essa meta nacional, nem todos os municípios alcançaram. Ao contrário daqui de São Bento, que nós tivemos a primeira escola, né, de tempo integral, que é a Escola Valdiro, que é das séries iniciais. E tivemos a primeira escola de séries finais, que é a Escola Valderes, e vamos ter a segunda, que é a Mônica Braga. Né? E, realmente, ela faz a diferença, porque nós temos hoje no município a escola técnica, né, e as escolas de referência, a Rodolfo e a José do Patrocínio, que são integrais. E mesmo os pais, muitas vezes, não entendendo, ah, para que o meu filho vai passar o dia todo? Existe uma diferença, sim, de trabalho com esse aluno. Então, o pai que ainda fica pensando, ah, eu vou colocar no ensino regular, ótimo. Graças a Deus, nós temos escolas também, como a Escola Elpídio, né, que faz um trabalho muito bom. Mas o pai que puder repensar e colocar o seu filho numa escola de tempo integral, ele vai ver a diferença do seu filho, né? Aí, o que tem de diferente? Além das disciplinas, né, que a gente é o que, digamos, que passa, né? Eu vou estar envolvendo o meu aluno para ele poder fazer um concurso, passar numa seleção, mas ele vai desenvolver outras habilidades. Então, essa é a linha. Darcy Ribeiro pensou lá atrás, né? Tivemos aí uma evolução no Rio de Janeiro, depois não deu continuidade. Agora já Pernambuco já abraçou, né, a nível ensino médio. Quase todas as escolas são de... promovem, né, a educação integral. O estado é quase todo. E o município vai nessa mesma linha. Não vamos dizer que todas vão ser de tempo integral, mas essa é uma linha de raciocínio que dá certo e a gente vê a evolução. Eu vejo pelos alunos do Valderes. A escola que foi laureada, né, pela OBMEP é a escola do Valderes. Ela, né, é nova diante das demais escolas e já se vê a repercussão, recebendo aí homenagem, né, digamos, pela escola que está fazendo um trabalho belíssimo a nível nacional. Então, isso mostra o trabalho que está sendo feito na escola de tempo integral. E por que está sendo destaque? Porque, além da parte regular, estão sendo feitas outras atividades, né, como teatro, palestra, né? Quero mandar um forte abraço para a escola, né, Valderes e Valdiro também, mas um abraço para todos esses estudantes, professores que abraçaram essa causa. E é, o caminho é esse mesmo, é a escola de tempo integral, se não para todos, mas para pelo menos 50%, essa é a meta nacional e a meta municipal, né, vai até 2025. Darcy Ribeiro lá no céu deve estar muito feliz, né? Deve estar vendo muito o projeto, feliz, realmente tá saindo, tá, é. Eu tinha razão, ele estava vendo além do tempo. Porque não é só colocar o aluno para estudar, você tem que criar uma condição, a escola tem que estar, né, preparada para receber esse aluno e poder realmente... está ativa a escola. Você vai na escola do Valderes, os alunos estudam de manhã, de tarde eles estão fazendo atividade, ou vice-versa, no contraturno, estuda à tarde e de manhã estão fazendo atividade, no Valdiro também, e assim vai começar também na escola Mônica Braga. Oh, coisa boa. Deus quiser. A professora Ana Maria está aqui dizendo que assim, o sistema de garantia de direito da criança e do adolescente de São Bento do Una agradece a política pública fincada no nosso município. Também. Educação de qualidade para o, para o munícipe, onde quer que ele está, rural ou urbano, a educação é de todos e para todos. Isso. Parabéns. Sem demagogia, né? É de todos e para todos. E um forte abraço para a professora Ana, coordenadora da educação inclusiva no município, e que está à frente junto com Cíntia, né, no CAIPD, que é aquele centro de atendimento, né, à pessoa com deficiência. E também ela é presidente do CMDA, né, fazendo esse trabalho belíssimo, esse olhar, levando o nome de São Bento para outros municípios, mostrando a experiência, que essa experiência da inclusão também é um forte marco, né, na educação de São Bento do Una. Então, um forte abraço também para você, Ana, e todos que estão, né, que trabalham com você diretamente com essa modalidade, vou chamar assim, que vem se desenvolvendo e vem trazendo grandes frutos, né? E a gente fica muito feliz de São Bento do Una estar compartilhando essas experiências com outros municípios. Demais. Né? Para pais que tiveram a oportunidade de, quando tinha, porque não tinha direto, quando tinha, andarem em mala de carro, levando seus filhos com
precisando de atendimento de especiais e não tinha. Hoje a gente vê São Bento do Una, mas muito além. E outro dia eu estava conversando, essa semana agora, com uma vizinha minha que está terminando agora pedagogia em Belo Jardim. E aí ela falando exatamente desse ponto e ela dizendo também da importância do estágio remunerado que elas têm, certo, tanto financeiramente, porque ajuda a custear a faculdade, quanto a importância de ter na sala de aula o aluno especial, que isso, antigamente, em outrora, em todo o país, estava em casa, escondido. Hoje ele está na sala de aula, isso, aprendendo, isso. Hoje ele está na sala de aula, tendo a mesma oportunidade. Hoje temos os ônibus adaptados para eles e hoje tem uma casa muito, isso, bonita, muito especial, que se Deus quiser, no futuro será nossa, e ela é partilhada no município entre educação, saúde e assistência, isso, social. Por isso que eu digo, é um trabalho de junção de várias secretarias e o CAIPD, ele dá visibilidade disso. Demais. Que é possível ter três secretarias no mesmo espaço atendendo a quem mais está precisando. Então, é um trabalho muito bonito, né, que está sendo realizado no CAIPD. E não só no CAIPD, mas também na inclusão desses alunos nas próprias escolas. Na escola você, né, chega, né? Que ele chega, ele estuda no horário regular e depois no horário, no contraturno, ele vai para o CAIPD, se ele precisa de uma fono, se ele precisa de uma aula de música, se ele precisa de uma terapia, de um auxílio, né, um psicopedagogo. Então, tudo ele tem nesse centro de atendimento à pessoa com deficiência. Tá vendo aí? Josaildo Vilelas, boa tarde, Miriam, um ser incrível, parabéns. Ah, tá, parabéns para você, Josaildo, também, tá muito aqui. Obrigada pelas suas palavras. A festa continua com o quiosque natalino, que vai acontecer, isso, agora dia 20. Dia 20. Eu vejo que tem ensaio, foi, não foi? Passa ali no prédio do padre, que chama o prédio do padre, né? Isso, e o pessoal, eu vejo um ensaiozinho, vejo uma foto que vaza aqui, ali no Instagram. Né? Vamos achar ali umas coisas bem pouquinhas. O que vai ter aí? Surpresas acontecerão, né? No nosso quiosque, dia 20, sexta-feira. Estamos renovando aqui o convite. Quero mandar um grande abraço para a Márcia Reis, coordenadora do programa, né? Programa de Música e Dança na Escola. Uhum. E nós vamos ter aí um grande espetáculo. Nós teremos no dia 17, né, a abertura do nosso Natal, né, com a cultura. Teremos no dia 18, teremos a cantata de Natal, não é isso? Natal. No dia 20, teremos a nossa atividade, né, com o quiosque. Então, tudo é de Natal. E tem uma atividade também da ação, que eu perdi aqui a data agora no momento, mas também tem atividade. Então, essa próxima semana está recheada de atividades das secretarias, com o Natal chegando, né, finalizando suas atividades. Então, não percam, mas também não percam, principalmente o quiosque, que está belíssimo. É de emocionar você participar. Eu sei que vai ter muita música boa. Muita música boa. Isso é o segredo, né? Aí. Enfim, lindo. O que é da ação mesmo, aqui eu vou tirar uma colinha, a ação vai ter um encerramento, né, das atividades no dia 18. Eu acho que eu misturei. Tem dia 18, tanto a cantata, né, quanto tem também Natal das Estrelas. O Natal das Estrelas. Pronto, tem duas secretarias que vão estar no dia 18, né, fazendo as suas atividades. Tá vendo? E a abertura da iluminação no dia 17, que é a Secretaria de Cultura. Então, me disseram que 17, Papai Noel 18, já está em São Bento, porque ele está disfarçado. E aí já eu não foi, sei dizer, tá, isso aí eu não sei dizer. Ele está em São Bento, Papai Mas Noel. Mas eu acredito que deva estar mesmo. Disse que ele foi, liguei para Papai Noel, ele disse que está sentindo muito calor, porque lá onde ele mora, no Polo Norte, é muito gelado. Certo, muito certo. As hienas ele deixou na exposição, está lá no parque da exposição. As hienas, porque elas são encantadas, elas se escondem. Ah, mas então ele já está, disse que já foi lá em Darim, tocou com um sapato, já veio aqui olhar o pneu da moto, lá na borracharia Santa Inês, ele está caminhando. Então, né? E dia 17... Dia 17. Aí ele disse que vai estar tá abraçando os meninos, as crianças, tá os pais. Muito bonita, né? Tá ficando muito bonito. Então, dia 17, mais uma vez, abertura, né, do nosso Natal, o Natal, né, da Secretaria da Cultura, iluminação, vamos ver a praça, como é que vai ficar bonita. Dia 18, Natal das Estrelas com assistência social. Vai estar lá Papai Noel? Eu acredito que sim. Dia 17, 20, ele vai estar? Eu acredito que sim, porque ele justamente... Só a gente não só faz, não ligou, liga a gente ele. Faz depois, justamente, da abertura, porque ele vai estar lá. Ah. E as crianças que vêm assistir, conversam com Papai Noel. É muito interessante. Então, dia 18, mais uma vez, tem a assistência social, né, com o Natal das Estrelas. Tem a cantata de Natal no hospital, sim, e no dia 20, quiosque natalino, né? O encerramento aí dessa parte, né, digamos, de escolas, de secretarias, para que a gente possa receber o Menino Jesus bem,
bem organizado, bem em paz e poder ter um Natal aí mais abençoado. Tá vendo? Então tá todo mundo convidado. Então Papai Noel vai estar lá a partir de 17, vai ficar aí na praça, tirando foto, isso, conversando, dando conselho, recebendo sua carta, você que se comportou o ano todinho, tirou notas boas, você vai falar com o Papai Noel. Agora, o quiosque vai, tá, está lindo, né? Eu fui ao ensaio, né? Não estive ontem, mas mandaram um videozinho. É da gente ficar assim, a gente fica emocionado, né? Vamos mandar nosso espião, né, Norinho? Nosso espião tem que ir lá gravar para ver essa cenário. Inspirados, né? Participando. É, a gente fica emocionado. É muito bom. São muitos projetos na música, na escola. Duas coisas que o americano faz. Muito, e a educação, nos Estados Unidos. É a escola em tempo integral com a música. Com a música. E a gente tem isso. É. Quase todo americano, ele toca algum instrumento. Por conta da escola, isso, que é tempo integral, e a música nessas atividades. E aqui a gente tem de violino na pimenta, isso, a cavaquinho no gamba aparecendo assim. E tem as danças, né? Tem balé. Balé. Né? Tem balé clássico, tem balé, né? É, digamos, moderno. Olha, nós temos muitas coisas. Maria Lívia está no balé, assim, em casa ela está lá, ensaiando uns passinhos assim, quer que eu ensaie também. É tão bonito ver. É. No dia da inauguração da Mônica Braga, né, o balé da Escola Ivete, tão lindo. Lindo. Essas coisas, os pais lá todos encantados, as crianças felizes. É isso que a gente tem que promover, né? A promover momentos para que eles se sintam felizes. Tá vendo? Né? Então, olha aí. Fica feliz com a felicidade dos outros. Diga o seguinte, fala de felicidade, comemorações, uhum, e festas, todos os anos tem a confraternização, que aí é com todos os colaboradores da educação, isso, né? Que é uma grande festa. É. Como é que já está marcado? Tá marcado. Tem banda esse ano, já vai tocar? Como é que vai ser? Onde vai ser essa festa? É, não posso dizer onde vai ser. Eu fui curioso. Eu gosto de dizer tudo, porque senão não tem graça. Mas no dia 27, né? É, sexta-feira. Sexta-feira agora. Quiosque, 20. É, de hoje a 8, né? Uhum. E de hoje a 15, nós encerraremos o ano letivo com os nossos professores. Às 7h30 nós teremos a missa, né? Aqui na Igreja Matriz. É, eu vou mostrando aqui. A localização fosse desse lado, né? A Igreja Matriz, que está aqui ao meu lado. E nós teremos 7h30 na Igreja Matriz a nossa celebração de agradecimento pelo ano letivo. E logo em seguida nós nos dirigiremos, né, para o final, onde tem sido as nossos últimos encontros. Então nós estaremos com todos os profissionais. Por isso que a gente não faz a festa do professor ou só do profissional separado. Não, a gente faz de todo mundo da educação. É, nesse dia do encerramento. Então, no dia 27, nós 7h30 estaremos na igreja, recebendo as bênçãos e agradecendo as bênçãos pelo ano letivo. E logo em seguida, nós estaremos nos reunindo com todos os educadores, todos os profissionais da educação, lá no Nahal. Tá vendo? Agora, eu não posso dizer muitos detalhes, porque você tem uma coisa, né? Senão, né? Mas vai ser legal e a gente conta com a sua participação. Um momento muito especial. Deixa eu aproveitar falando da igreja, mandar um abraço aqui, né, para o padre Ivo e padre Wellington, que são aqui da Igreja do Bom Jesus, e também dedicar esse programa, que é especial, que é dia de Santa Luzia, ao padre Antônio Elias, que fez essa semana, comemorou 20 anos, né, que está como sacerdote. Isso, então isso. Ele fez uma grande festa. 20 anos não é 20 dias, não? 20 anos. Uma vida, né, uma dedicada vida a essa abraço também, né? Externo também meu abraço a esses grandes pastores, né, da nossa igreja, e fazendo também um trabalho mesmo incrível nas nossas comunidades. Então, um forte abraço e parabéns de maneira especial ao padre Antônio Elias. Não pude estar presente porque nós estávamos nas conclusões. Estava na passagem, né? No dia do sítio de passagem foi. Isso. Aí coincide, então é complicado da gente participar. Ele é sabedor que o nosso coração e nas nossas orações a gente coloca todos vocês que fazem esse trabalho belíssimo, né? de conquistar, de trabalhar conosco, somos as ovelhas, né? E precisamos desses bons pastores. Oh, coisa boa. Abração para Antônio Elias. Para encerrar, já são 1h30. Todo ano tem novidade. Próximo ano, o que é que nós temos de novidade? Então, dentre tantos, eu quero saber o seguinte. Uma coisa bem simplesinha, vou lhe perguntar. Pode ser bem fácil. Se eu puder... Fácil. Não, essa é facinho. Quem é o palestrante? Ah! Quem é a palestra? Será no dia 17 de março. Agora, antes do 17 de março, eu queria só, né,
dizer mais uma vez, o encerramento do ano letivo para os alunos no dia 20 e o início das aulas você nem perguntou. Pois é. Pois a gente já tem. No dia 5 de fevereiro estaremos abrindo o nosso ano letivo junto a todos os professores. Teremos a missa, 8 horas da manhã aqui na Igreja Matriz. Logo em seguida, aí eu vou dizer para qual escola nós iremos recepcionar todos os professores. Dia 6 de fevereiro começam as aulas. 6? Isso. E aí essa palestra que você quer saber, nós já estamos ok com o nosso palestrante, mas não vou dizer. E será no dia 17 de março. Aí é quando a gente apresenta o projeto anual, quando a gente chama também novamente todos os profissionais da educação. Agora eu vou dizer, vocês vão gostar do palestrante. Só posso dizer isso. É um sucesso. Mas tem muita coisa para acontecer em 2020. Ah, é o último ano, né? Da gestão. Nem vai ter a palestra. Nem vai ter a palestra. Vai ter palestra. Vai ter muita coisa boa, mas só que eu não gosto de dizer as coisas com antecedência. Porque tudo faz parte, né? Desse momento. Então, muita coisa boa vai acontecer. Mistério. É, muita coisa boa vai acontecer ainda esse ano e no próximo ano. Aguarde. Primeiramente em Deus. Nos vamos de boa vontade, que vem muita coisa boa. Tá vendo? Professora, quero lhe agradecer muito. Muito obrigada. Mais uma vez estar aqui. Vez também. Toda vez que vem para aqui, essa aula de cultura, de educação. A gente fala, entra para a porta, sai da porta. Eu costumo dizer aqui, inclusive, quarta-feira, disse que eu não fazia 3 perguntas à prefeita, e eu vou fazer quando ela venha para cá. Sabe disso, é sabedora. Todos os secretários são, ou as pessoas que vêm aqui, Nordeste, o Banco do Brasil, os padres, pastores, médicos, todo mundo, advogado, delegado, todo mundo que passou, sentou nesse banco, que não é o banco da Praça Nossa. Não, mas é um banco legal. É, aqui a gente é livre, tem uma pauta, porque a gente vai seguindo. Isso, até para poder organizar. Um roteiro, para que a gente não fuja do que tem que ser feito. Volto a dizer, a pauta dos programas, elas são feitas semanalmente pelo pessoal da comunicação, da educação, especialmente com o Fernandinho, que está aqui, as demais, com o Daniel, com o Eduardo, com o Débora Manso, com o Ney. Então, são pautas que é feita com você que está em casa. Isso. Que vai mandando suas questões, sugestões, perguntas no Instagram da prefeita Débora Almeida, que é ela mesma que responde com perguntas, no Instagram da prefeitura, nos nossos meios de comunicação, o Instagram que está lá, ou os apps, e a gente traz para cá. Além de perguntas abertas que nós fazemos aqui através do Facebook, vocês então, a dizer aos vereadores, com todo respeito, que nós vamos perguntar sim, que nós perguntamos sim, que é aberto aqui para eles também. Segundas e terças-feiras, nós temos esses dias que abrimos para tanto para a população em geral, como para os vereadores, certo? Mas vamos fazer assim. Professor, obrigadão. Segunda-feira eu estou de volta com o programa e já estou aguardando. E quando voltar, será, eu acho que já 2020. Aí, pronto, aí eu conto novidades. As novidades. Eu posso colocar mais, né, coisas, mas por enquanto é só. Um grande abraço a todos, muito obrigado mais uma vez a todos vocês e que tenhamos um Feliz Natal e um abençoado 2020. Para encerrar, um abraço para casa, né? A Hélio Batista, da assistindo isso, em casa. Meu esposo, um grande abraço, minha mãe, né, minhas filhas, um beijo grande. Um beijo grande a todos vocês e toda a equipe que estava me escutando lá, um grande abraço a toda a equipe da Secretaria de Educação. Um abração, um beijão, segunda-feira eu tô de volta. Tchau. Tchau, beijo.